Aqui para a minha plateia, as pessoas que estão aqui, valeu, super beijo, obrigado. Espero que vocês se divirtam bastante, hein? Porque o nosso planeta, gente, é redondinho, muita coisa vai acontecer para vocês. Nós temos Top Brasil, nós temos atração internacional. Aumenta mais o meu retorno, por favor. Nós temos também, vocês querem saber? Algumas das atrações. Nós temos Reggae, contração internacional, Max Prince e Shaggy. Temos W, John Secada, Los Pericos. Temos tema de novela com Joana. Banda cheia de amor. Temos o final de concurso Gato e Gata Planeta. Temos as partidas cantando. Temos intimidade com ela, que é... dela, ó. Divinha, divinha. Temos o clipe da semana. Temos também a transformação. Sabe como é que é a transformação? É o seguinte, eu vou pegar um menino e uma menina, um rapaz e uma moça da nossa plateia daqui, que vai sofrer uma super transformação. Super transformação. Nós temos uma equipe bem grande, bem armada, de figurino. Nós temos o Willis comandando o nosso figurino. Temos também a maquiagem do Roberto, que me maquia. Temos também o cabelo com o Edson do Degradê, que vai arrumar o gato e a gata aí que eu vou pegar. E olha, a transformação geral. Uma super transformação. Quero saber quem quer sofrer essa transformação. Deixa eu ver quem quer, quem quer. Você quer? Qual é o seu nome? Beatriz, vem cá, Bia. Por ali, Bia, por favor, por ali. Deixa eu ver um rapaz agora. Um rapaz. Você, qual é o seu nome ali? Você que tá... É. Roberto? Rubens, vem aqui, Rubens, por favor. Rubens e Beatriz, vocês vão conhecer... O antes e o depois, a transformação que vai acontecer aqui, hein? Cadê ela?
ela já tá vindo aí, a Bia? Cadê a Bia? E temos também mais coisas pra vocês, porque nosso programa é redondinho. Você fica esperando a semana toda pra curtir uma música atrás da outra, né? Pra você, você vai curtir de montão. Primeiro já deixa eu apresentar. Vem cá, Rubens. É, Rubens? Quantos anos você tem, Rubens? 19 anos. A Suprema, 19. A Suprema super... Olha bem pro Rubens, de cima embaixo, câmera. Olha ali pra câmera 3 ali, ó. Dê um close no Rubens, por favor. Isso. Olha bem ali pra 3, Rubens. Fica assim de frente, é. O Rubens vai sofrer uma transformação. Você veio da onde, Rubens? Volta Redonda. Volta Redonda. Por favor, Rubens, a Roberta vai levar você. Oi, Bia. Você veio da onde, Bia? Rio Paraná, o Espírito Santo! Quantos anos você tem, Bia? 18 anos. Bia, você vai sofrer uma transformação também. Primeiro, eu quero que você olhe bem ali pra câmera 3. Fica olhando, dá um sorrisinho, dá um sorrisinho. Pera aí, bota o cabelo assim da Bia. Aí, aí assim, mostra. Sorriso aí, Bia. Legal. Agora, Bia, ali com o Rob. Legal. Agora, você que tá em casa, que sabe que nós vamos começar a curtir as coisas todas assim, eu pergunto a vocês, já beberam água? Não? Muita coisa pra você liberar, mas liberar geral. Aí, galera, libera as duas. Libera geral. Sábado é redondinho, sábado é nosso! Top Brasil! Aê, você tá maluco, né, galera? É,
maluco. Peraí, primeiro antes, gente. Para, Felipe. Primeiro relaxa, gente. Relaxa. Isso. Respira fundo. Solta, Felipe. Agora, deixa entrar. Que tá lá em cima, que todo mundo pede, todo mundo canta, todo mundo dança com molejo! As melhores estão no Planeta Xuxa. Quase morrido, lada-se. Liberei geral. Sabia? É demais, né, gente? É o nosso comunicador aqui, André. Vem, André. Você tá de triste hoje? O que que foi? Não, que isso. Que foi, André? Hoje é sábado. Hoje é sábado. É. Canta. Pode? Canta, vai, pega assim. Vai. Vai. Esse samba é bem quente e alegre, povão. Segura a galera na palma. Esse samba é bem quente e alegre, povão. Obrigada, molejão. Vocês, hein? Aê. Valeu! Cheguei! Todo mundo mexendo! Gente, demais, né? Tô falando que o nosso planeta é redondinho. E agora a atração internacional pra vocês. Se deixar a peteca cair, vocês que curtem reggae, Max Priest e Shaggy. She's the kind of woman that lets you know, but she knows what you want, she won't let go. Takes you to a place of your fantasy, walks you to the door, but she holds a key. That girl, ooh, that kind of girl. Don't suck on a Planeta Xuxa. That girl, ooh, that kind of girl.
She's outspoken, I'm all broken. She's the kind of girl to keep my that girl. Girl. Ooh. I gotta let her know that kind of girl. She's the kind of girl that comes to me so soon. Planeta Xuxa. Hi, Shane. How you doing, babe? Hi. Hi, Max. Hi. How are you? Fine. I can tell you this. Hello. This is true. This is real. Of course it's real. Wow. This is 22 nice. Years this is cool. of real. This is cool. 22 years. 22 years. Ó, eu tô perguntando pra ele se isso aí é verdadeiro. Ele falou, é claro que é verdadeiro. São 22 anos pra crescer do jeito que tá. Wow. Very nice. Thank you. Olha aqui, gente. Você daqui, pra vocês que gostam de reggae, é uma mistura de muita música gostosa com a participação de Shaggy aqui, Max Priest cantando. E vocês, olha, tem muita música, são 15 músicas aqui pra vocês curtirem de montão. E 22 anos de cultivando essas medeixas aqui. Thank you to come to my program. Obrigado. Ah, sei, sei, obrigado. Obrigado. Galerinha, seguinte, no clima, só pra lembrar vocês que o nosso programa é redondinho, com muita coisa, muita energia boa. Daqui a pouquinho a gente volta com mais. Daqui a pouquinho. Turururu, estou louco pra te ver. Oh yes, sabe, turururu, o Brasil ama você. Toda pra ouvir bastante, curtir bastante. Ela tá no tema de novela, a música se chama Fim de Caso. O personagem é a Melica da novela O Amor Está no Ar. Com vocês, Joana cantando Fim de Caso. Saiu
obrigada. Um beijo. Muito obrigada. Gracinha. Pois é. Graças a Deus saiu bem. Já saímos com 150 mil discos vendidos. Que é um bom, disco, né? de projeto. São 22 sambas canções. Dos grandes mestres da música popular brasileira, de Cartola, Roberto, Dolores, Maísa, Ari Barroso, Noel Rosa, enfim. Todos esses mestres que nos ensinaram muitas coisas. Obrigada pelo que você escreveu para mim. Feliz de vê-la, sempre bem. Obrigada. Bom, obrigada por tudo. Um beijo, tchau! Se você tiver afim de ajudar a sua sorte, ainda ajudar a quem precisa, abre os olhos, abre os ouvidos e receba essa mensagem como um alô quente para vocês. Compre o Papa Tudo e preencha direitinho, direitinho aqui, olha, o canhoto, coloque o nome da instituição, o nome do hospital, o nome do posto de saúde, da casa de saúde que você acha que deveria, que precisa ganhar essa ambulância. Coloque seu nome, endereço, tudo certinho. Se eu sortear o seu canhoto, o que acontece? Eu vou até a sua cidade e juntos nós vamos entregar mais uma ambulância do Papa Tudo, tá vendo? Porque com o Papa Tudo é sorte sua e sorte de muita gente, né? É isso aí, e não perca no sábado que vem mais um sorteio do Papa Tudo para ajudar a sua sorte e ainda ajudar quem precisa, ok? É, Diane, é bonito, bonito, bonito.
Xuxa está no ar, gente. Obrigada, gente. Tá tão linda ela, né? Opa! Nossa! Ai, quem fala? Tá ai, quem fala? Linda! Linda! Suculenta! Beijão, gente! Valeu! Obrigada! Da Globo não sentiu que a gente quer o sábado inteiro pra gente, né? É coisa de maluco eles ficarem pensando que eu só quero amanhã e à tarde, eu quero o sábado todo, meu! É coisa de maluco esses caras ficarem pensando que eu já tô satisfeita, eu quero é mais! Por isso, daqui a pouquinho a gente volta com mais pra vocês, tá bom? Espera! No início do programa eu peguei duas pessoas e agora o nome, Beatriz e... Rubens. A Beatriz e o Rubens, né, da plateia, para fazer o nosso quadro Transformação. E eles já estão lá com a equipe do pessoal Degradê, o Edson já está lá cuidando do cabelo do Rubens e da Beatriz. Olha lá, esse é o Edson que está lá. Ixi, olha o Roberto maquiando. Gente, aquela foi a menina que eu peguei? Da onde que ela veio? Da onde que vocês vieram? Espírito Santo. Puxa vida! Aí depois tem ainda... Vamos passar ali, ó, pelo meu figurino. O Iris vai dar também um jeitão. Olha o Roberto maquiando. É meu maquiador. E o Edson também cuida do meu bebelo. Cuida das meninas todas. Que é do degradê. Olha lá. Puxa! Então daqui a pouquinho a gente vai ver a transformação final. Porque agora nós temos a finalíssima da primeira etapa do concurso Gato e Gata Planeta. Você que se acha um gato, uma gata, planeta, e tá afim de participar desse concurso e ganhar, de repente, aí, se você vencer, como eles aqui, que estão na primeira finalíssima da etapa do Gato e Gata, primeira mesmo, pois é, o vencedor vai ganhar um book de fotografia. Quem vai fotografar vai ser o meu fotógrafo. Aqui no nosso cenário tem um lado aqui de foto que foi o André Esquiriló que fez, esse lado aqui. E esse lado aqui, vocês podem sentar um pouquinho só para mostrar as fotos ali? Esse lado aqui todinho, todas essas fotos que estão aqui desse lado aqui, gente, tá vendo? Todas essas fotos, quem fez foi o Chicão. E o Chicão tá aqui, Chicão Jones, que é o meu fotógrafo já há anos, que vai tá aqui para julgar, né, na finalíssima daí, a primeira etapa. E tem também a Isa Goldberg, que é editora de moda da revista Moda e Modos, que só podia ser da Globo, é claro, né? É claro. Então, são duas feras que vão julgar a finalíssima da primeira etapa do concurso Gato e Gata. Primeiro, obrigada, viu, Isa? Obrigada, Chicão. Estão preparados? Na boa? E vamos ver, vamos começar com as gatas, hein? Vamos começar com ela que tem 16 anos e é a Gabriela Campos. Vamos lá! A número 1. Que é a Daniele Gonçalves, que tem 18 anos. Daniele! A número 3, ela tem 18 anos e é a Fernanda Matoso.
primeira etapa da final do concurso Gato e Gata é a Tatiana Lopes, de 18 anos. Ok, aqui nós temos, olha, a Gabriela, que é o número 1. A Daniele, que é o número 2. A Fernanda, que é o número 3. E a Tatiana, que é a número 4. Daqui nós vamos tirar a Gata Planeta da primeira etapa do concurso Gato e Gata Planeta, ok? Agora vamos para... Peraí, agora vamos para os gatos. Vamos começar aqui com ele que tem 19 anos, o Max Rogério de Almeida. E ele que tem 17 anos, o Márcio Rodrigues, o número 2. O número 3 tem 17 anos e é o Anderson Lopes. Tem 19 anos, que é o Fábio Delfino. Agora eu esqueci de falar algumas coisas pra vocês. É o seguinte, além do book que o Chicão vai fazer, tem também, olha, presta atenção, tem também um clipe que nós vamos fazer num lugar totalmente especial, que a gente vai mostrar como Gato e a Gata Planeta, e também um super final de semana num lugar afrodisíaco aqui do nosso planetão, né? Algum lugar aí, esse Brasilzão bonito, tá? Então, agora eu vou mostrar mais uma vez os meninos, que esse aqui é o Max, o Márcio, o Anderson e o Fábio. Pela plateia eu já até mais ou menos sei, né? Mas... Isa. Concordo com a plateia. Agora vamos primeiro aqui, Isa. Número 1, 2, 3 ou 4? Número 1. Opinião da Isa, número 1. Que é a Gabriela, né, que tem 16 aninhos. Chicão, quem você acha? Eu acho que é muito difícil, então os concorrentes são muito bons. Eu também fico com a número 1. Um, menina, então nós já temos a Gata Planeta, que é a número 1, que é a Gabriela Campos. Obrigada a todos vocês, mas você, comadre, olha quanta coisa que você vai ganhar, um super book. Você vai ganhar também, aqui, você vai ganhar também um final de semana num lugar chocante e um clipe que nós vamos fazer, nós vamos mostrar você com essa cara linda, viu, Gabi? Agora fica aqui porque agora nós temos ainda que saber quem vai ser o Gato Planeta. Isa, na tua opinião, o número 1, 2, 3 ou 4? Número 4. Número 4, que é o Fábio Delfino. O Fábio tem cara de tímido, não tem não? Chicão. É o 4. Número 4? O 4. Então, o Fábio Delfino é o nosso Gato Planeta desse mês. Obrigada, gente. Obrigada a vocês todos. Parabéns por terem chegado até agora. Até nesse momento. Agora você. Tanto o Fábio como a Gabriela ganharam na boa, unânime. A Isa e o Chicão escolheram vocês assim. Na... Obrigada, Chicão. Obrigada, Isa. Viu? Nem doeu, né, Chicão? Não doeu ainda. Valeu, e agora me diz uma coisa, tá preparado pra ser o Gato Planeta na boa, né? Vai fazer um clipe, vai ganhar um book chocante e ainda vai ficar um final de semana, né? Na boa.
Gostou da ideia? Gostei. E o que, que você quer ser? Olha, gostaria muito de poder obter uma oportunidade, né, assim com vocês e tal, mas é uma área muito concorrida, né? É a chance, a estrela que brilha na hora, né? Você gostaria de ser ator? Claro. E qual rapaz que não gostaria, né? É verdade. E você, Gabriela, né? Você gostaria de ser o quê, Gabriela? Atriz. Eu faço teatro há 4 anos. Assim, eu sou apaixonada. Adoro teatro. Gosto muito. Então você quer ser atriz também, né? Ou seja, você já está fazendo teatro há 4 anos, você já está com o pé quase lá dentro. Boa sorte. Espero que esse empurrão ajude bastante você, tá? Mais uma vez, parabéns. Um pouco do português, francês, espanhol, italiano. Italiano. Sou meio inglês, meio italiano.